Mas provavelmente contribuiu com a experiência. Há aqui umas zonas de 50 saltos. Deixa-me ressaltar, é? Primeira vez que eu vi uns 30 anos numa zona marinha em Lisboa. Deve ser uns 12 andares de barco. O que é que se chama? Vai, mas vocês a chegar. Isto é um barco para comprar um barco deste. Como é? Lisboa. Não pode brincar muito aqui dentro, porque esse barco é muito difícil. Eu tenho que ir ao lugar para fazer um bocadinho de chá verde. Não, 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 Faço prova de vela. No momento que eu tomei muito mais mal, os carregados que eram com os dois, está feito. Espetáculo! Só que a gente chegou lá. Claro. Thank you.
Já chegou.